Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Eu sou a Jaque Santos, depiladora profissional, e hoje vou testar a cerinha do sistema Rolon de chocolate da marca Depilflax. Se você já testou essa cera, já deixa aí nos comentários qual foi a sua experiência com ela. E vamos lá para a prática já para ver se essa cerinha é realmente boa. Bom, a pele já foi higienizada, já apliquei dolomita, destravei no papel, venho esticando pele, aplicando a cerinha em toda a extensão da meia perna. Gosto de fazer metade, depois metade. É uma cera que eu senti um pouquinho mais leve na pele, tá? Não sei se foi somente nessa cliente, ainda vou testar em outras peles, tá bom? Em outros pelos, a cliente já tem pouquíssimo pelo, tá? Então, isso é um fator muito importante da gente trabalhar com uma cera menos aderente na pele. E gostei bastante do resultado dessa cerinha nessa cliente. Os pelos saíram completamente, não realmente não teve aderência, né? Muito grande. Ó, estico pele, venho deslizando esse rolão. O ponto da cera ali dava para deixar um pouquinho mais derretida, tá? Mas eu consegui tirar completamente, perfeitamente. Mas daria para deixar um pouquinho mais derretida assim essa cerinha. Ó, venho com facilidade, não preciso nem fazer muita fricção e ela sai completamente. Não fica resíduo de cera na pele, bem tranquila, bem levinha mesmo. Eu senti ela na pele desta cliente. É uma cliente que não faz hidratação diariamente, não cuida muito bem da pele. Então tem um ou outro pelinho encravado, mas é por conta desses cuidados mesmo. Uma cliente que também toma banho na água quente, gosta de tomar banho na água quente. A gente sabe que a água quente resseca a pele, né? Então por isso a importância da gente preparar bem essa pele antes do procedimento. Com um pelinho ali, venho retirando. Então foi bem tranquilo fazer ali, saiu completamente. Agora eu já vou lá do outro lado. Não acumulou, não me atrapalhou, né, fazer fricção. Então eu consigo ali até aproveitar o mesmo papel para fazer o outro lado também. Tô ajustando aqui a câmera, né, para pegar ali totalmente a outra meia perna. Então, estico pele, venho deslizando essa cera toda a região ali da meia perna, na parte da frente. Ó, peguei um outro papel, porque gosto mesmo de sentir segura, tá bom? Pra fazer a epilação. Um erro meu aqui foi deixar o rolão aqui, tá? Não me atentei. Normalmente a gente coloca no carrinho auxiliar ou num balcão que tem ali do lado. Isso é importante, tá? Não siga esse passo a passo aqui deixando a cerinha do sistema rolão na maca, tá? Deixa ele no apoio ao lado, próximo a você. Eu sempre tento me corrigir, me policiar, tá? Isso é importante. O que a cliente pode chutar? Essa termoceira pode cair no chão, pode quebrar, né? Enfim, a cerinha pode vazar, inúmeros fatores aí pode acontecer. Então, não recomendo deixar a termoceira aqui na maca, tá? Deixe próxima a você, mas fora da maca. Foi até bom eu deixar aqui para lembrá-las. Porque tem gente que costuma fazer isso em todas as epilações, né? Realmente foi uma falha, foi um erro meu, já peço desculpa aqui. Então, ó, estico pele, faço ali a aplicação no outro lado, até onde eu consigo ter uma boa passada, né? Nesse momento eu voltei lá para a termoceira, lá para a base, para aquecer a cerinha. É isso que você precisa fazer, tá bom? Então, ó, estico pele, faço fricção, lembrando que eu não precisei fazer tanta fricção, saiu completamente, saiu certinho, não ficou resíduo de cera na pele. Gostei bastante dessa cerinha na pele dessa cliente. O arranque foi excepcional também, a cerinha de chocolate está aprovado.
Lembrando que ser é a adaptação de cada profissional, tá bom? E essa foi a minha experiência com a cera, porém, ainda vou testar em pelo grosso, outros tipos de pele, pele de fototipo mais claro, né? Uma pele mais hidratada, enfim. Todos esses pontos a gente vai precisar testar. Mas esse foi meu primeiro contato com a cera e gostei bastante. Depois finalizei com pós-epilatório normal. Bom, então você conseguiu acompanhar ali na prática a epilação da meia perna dessa cliente. Se você quer aprender essa técnica completa, fazer interno de coxa, sem medo, sem preocupação de deixar um hematoma na cliente, né? A gente te ensina dentro do nosso curso online de depilação. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você ir lá conhecer todo o conteúdo que você vai aprender. Venha fazer parte do nosso time de epiladoras de sucesso. Bom, antes de falar sobre as considerações finais, a cerinha eu adquiri pelo próprio site da marca, gosto bastante de comprar lá. Paguei R$7,30 na cerinha do sistema Rolon. E com relação ao arranque, né, as minhas considerações finais, vamos lá. Eu testei ela em um pelo fino, uma pele morena, tá? De foto, tipo, mais alto. A cliente vem ali já sofrendo com pelinhos encravados, né? Porque não tem uma hidratação assídua, não cuida da questão da água, né? Toma banho na água quente. Então, a pele fica um pouquinho mais ressecada, certo? O que que acontece? Não tive dificuldade na pele dela com essa cera, tá? Eu senti até que ela é um pouquinho mais leve para se trabalhar. Então, é uma cera aí que eu vou investir mais, vou fazer mais testes. Quero testá-la em pelo grosso também, que eu ainda não testei. E assim que eu testar, conto tudo pra vocês lá nos stories do Instagram, aqui também, certo? O arranque em pelo fino foi excepcional, saíram os pelinhos completamente. Como eu disse, a leveza que essa cera dá na pele, traz, proporciona, gostei bastante, tá? O cheirinho é normal, o Rolon normalmente não exala muito cheiro, né? Ao contrário ali das ceras que são derretidas nas termoceras, panelinhas, né? Do sistema hidrossolúvel, do sistema espanhol. Então, com relação ao cheiro, todas as cerinhas é tranquilo, né? Então é isso, as minhas considerações é que o arranque foi bom, a cera é uma cera mais leve, não tem tanta aderência assim, eu fiz somente meia perna, tá? Vou testá-la também interno de coxa, porque a gente sabe onde é um local ali bem sensível, uma pele mais fininha, que requer mais atenção. E a minha dica é que antes de finalizar esse vídeo, se você tá tendo dificuldade no interno de coxa para trabalhar com o Rolon, mude o método, tá bom? Faça a epilação pontual, use o espanhol ou hidrossolúvel, tá? Meia perna, um arraso sensacional, a cerinha, um arranque perfeito e uma aderência maravilhosa na pele. Não tem tanta aderência assim, então gostei bastante dessa cera. Eu espero muito ter te ajudado com essas dicas e se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Comente aqui se você já usou essa cera.